teu sapinho. Olha ele. Olha lá. Tá vendo? Uou. Super Spike. Uau. Mãe, esse é Stunk? Uou. Já foi lá. Pega ele. Uou. He jumped. Okay, vamos lá no tiroleiro. Ele vai de novo? Espera lá que daí você depois vocês vão. Tchau, Luga. Tchau. Fica aí nessa posição mais grande, você pega o peito, tá passando. Wait, we gotta wait for Logan to come back. Tchau. See you later, alligator. In a while, crocodile. Oh. I'm in the house. Wait, deixa a mamãe gravar, irmão. In a minute, wait. Let's see, irmão, come back. Ready? One, two, three, e... Wow, there he comes. Yes, that's a thumbs up. All right, come on, your turn.